calminha, calminha, calminha. Bom dia, seu Simon. Vamos começar o vídeo? Vamos. Isso aí é pimenta, fio. Bom dia, Chico. Isso é folha de pimenta. Eu acho que tem gente que usa isso no chá. Você quer experimentar, fazer uma dama de doido? Gostei daquele chá de ontem, Chico. Ô, gente, bom dia pra vocês também, tá? Ô, Chico, eu quero fazer aquele chá, aprender a Que a fazer gente aquele chá que você tomou fez ontem, ontem, né? uai. Me ensina. Então, olha, você sabe que aquele chá me deu maior problema, né? Porque eu acordei umas 10 vezes fazer Sério xixi. mesmo? Ixi, eu dormi que nem um defunto. É, e não levantou nenhuma vez? Não. Caramba! Mas não vou mentir pra você, não. Acordei 2h30 da manhã, não dormi mais. Você tá acordado desde as Desde as duas? 2h30. Ah, olha que a gente foi dormir, era 9, Foi. cara. Não, eu quero sugar o máximo aqui do ambiente da sua casa e da roça Ah, aqui, então uai. 2 horas da manhã você ficou fazendo sugando, que jeito? Pegando as energias. Vamos lá, Simon. Aproveitando o tempo de vida. Ô, Simon, Vamos vamos lá, lá. me orienta. Vamos começar. Ó, vamos começar pela menta aqui, ó. Essa aqui é a menta. Esse aqui? Isso, é. Isso. Pode pegar uns É galinhos dela. galha, Eu né? pego, isso, eu pego. Isso aí mesmo, é um galho, não é só a pontinha. Aí. Mas não, pegue mais. Nossa, cheiro gostoso, hein, É Chico? maravilhoso isso aí. Nossa, Deus do céu. Pegue mais um. Aí, Isso. pronto, Eu tô belezinha. na sua orientação. Então, outro, vamos pegar um pouquinho desse manjericão, esse É manjericão. galho também? É, pega um galho dele também. Isso, esse aí mesmo tá Isso, bom, né? é. Esse é menos, é. Isso. Vamos lá pra lá agora, pra aquele canto ali. Aqui, ó. Isso, pode ficar aí. Pode até lá, Chico? Aqui, não, esse aqui, não, esse aqui. Qual que é o nome desse aqui, Esse Chico? aqui, tem gente que chama de alfavaca. É galha também? Pode pegar essa gaiona linda, é. Pega essa gaiona linda. Aí. Pronto. Aquele hortelã não precisa, porque você já pegou bastante menta. Sim. Não precisa pegar, não. Vamos mandar para outro Esse canto. trem aqui, Chico. Esse trem é outro manjericão. Vou pegar um tiquinho dele. Pode Vamos pegar. cuidar do nosso fígado, né? E Não, dos rins. esse aí é mais para pulmão. Nossa, que delícia. Vamos cuidar de tudo. De tudo. Legal. Chico, eu quero tudo que tem aqui na sua Escuta, horta. o Simon disse que você vai fazer um virado de ovo aí. Como é que é? É melhor do que pão, uai. É. É, uai. Então conta pra turma por que que você vai comer isso ao invés de pão. O que que aconteceu com a sua vida? Ah, então, pão fermento no estômago, né? Não, fermenta no seu estômago, né? Fermento, aí no É. estômago da gente. E o médico falou: quanto mais evitar coisas que fermentam o estômago, melhor é. Que a gente fez um exame, né? E deu bactéria, então. Não, mas qual era o sintoma que você estava tendo? Ah, tava tendo. Tudo que eu comi tava rotando, Queimação? queimação. Aí tem que evitar o pão, só. Porque tudo que fermenta, tudo que é fermentado no estômago tem que evitar, o A médico cachaça falou. você parou Não também? bebe isso, não, aí você tá doido? Você nunca bebeu? Deus me perdoe, aí, É. credo. Parabéns, não, parabéns, Não, bebe porque isso, não, aí. menos uma coisa pra você ter que cortar de Isso, ruim, né? claro, aí. Mas você não cortou mais nada além do pão? Bolacha. Cortei. Bolacha recheada, Ah! esses trem tudo, eu Não, cortei qualquer tudo. bolacha, cara. Não, qualquer uma, só. É. Tudo que é esses trem que é industrializado, eu cortei. Pô, agora você chegou. Tudo Isso. que é os trem Que eu industrializada. cortei. Então dá, nós vamos fazer um virado de ovo com Isso. farinha de milho. Isso, e vou jogar um tiquinho de cheiro verde, uai. Sim, ah, o cheiro verde tá aqui, ó. Vamos Isso. catar aqui. Você quer pegar agora já? Não. Vamos pegar só os medicinais, Vou então? pegar os medicinais, senão tu Esse trem confunde, aqui né? é o. Ah, isso aí é uma erva doce, mas nós vamos pegar de outro lugar, porque essa tá Nossa, eu amo novinha. erva Não, mas ela doce. tá novinha. Tá. Você vai pegar essa aqui que é o picão, cara, ó. Essa aí mesmo. Isso, Essa? é. Pega Essa gaia aqui? essa gaia aí, tá bom. Não precisa falar com o povo que você é mineiro, né? Uai. Mineiro miolo do queijo, uai. Tá doido? De que cidade que você é? Governador Valadares, Minas Gerais, leste de Minas. Pertinho de Ipatinga ali. Certo, então tá bom. Depois a gente vai saber como é que você veio É. parar aqui, né? Vamos lá. Vamos mandar, é pra Nossa, lá essa é agora. antiga, hein, Chico? Essa amarela aqui, hein? Antiga? Essa flor aí, uai. Essa aqui é a Cosmos. Nossa, Deus do Você céu, essa é sabe que antiga, hein? come ela também, sabia? Sério mesmo? É, bota na salada. Mas deixa eu ver se é verdade. Coma, pode comer. Pode comer. Esse cara é doido, ele Bom, pega. hein, Chico? É, Não, eu vou tremão. comer aquela lá, só que eu gostei Vamos daquela lá. lá, vamos lá. Não, aqui agora. Ah. Agora você vai pegar uma dessa aqui, que é o Mãozinha de Deus ou Margaridão. É aquela que parece cheia de cravo? Deixa eu ver. É, não, ela não parece. Ah, não é nessa, Não, não. não. A É uma só Margaridão é essa mais. aqui, ó. Deixa eu mostrar pro povo. É essa aqui, ó. Tá vendo essa flor aqui? Essa aqui é o Margaridão, só que ela tá com uma só aqui. É, cheiro de cravo é pra lá, é É um pra lá? favacão. É, pra lá. Vamos lá. Anda, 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 anda. Você vai pegar um pedacinho desse aqui que chama-se alecrim. Esse trem aqui, né? Pega um Tá. triquinho de alecrim. Ele é meio lenhoso, você vai ter que quebrar. É forte mesmo, Ele é aí. forte, é.
Agora você. Aqui você pode pegar, ó. Vou perder a chance, não, Chico. O quê? Ah, você vai comer de novo? Lógico, uai, você tá doido? Ah, lá, olha, ele vai comer uma capuchinha. Nossa, é bom demais, ô. Que ardência boa. Essa é a ardência boa. É. Escuta, esse aqui, ó, ó, tá vendo que tem erva doce ali? Pode pegar qualquer garfo. Ah, esse aqui? É, pega. Nossa, Chico, vou mentir pra você, não. Vou pegar a mais velha, né? Pega mais. Isso. É, se pode... Onde que eu quebro ela aqui? Lá embaixo, no máximo embaixo que você tá. Conseguir. Se você é uma pessoa que pensa, né? Claro, uai. Você vai pegar o novo, depois você não... Depois perde, uai. Depois perde, é. Tem mais trem medicinal aí? Ah, vou pegar o que... Esse aqui, ó, que você... que é o cheiro de cravo, é esse aqui, ó. É o nosso... Quantas foi eu posso pegar? O favacão. Quantas você quiser, esse aí pode botar bastante. Nossa, que cheiro gostoso, Chico? Só de arrancar esse... Pega uma gaia mesmo. Tá bom, então. É, arranque a gaia. Aqui, só. Isso, é. Veja aí. Que só, essa aí você veja que, não, que tem, não tem a bosta de passarinho, porque às vezes os passarinhos vêm comer sementinha disso. Uhum. E então você tem que dar uma lavada nisso aqui. Pra lá não tem mais nada não, né? Tem mais. Vamos, quer entrar lá? Eu quero pegar, ué. Então eu vamos lá. É. Meu, ah, vamos fazer a foto aqui, você junto da beleza, da natureza. Nossa, eu apaixonei, hein? Olha lá, aí, vamos ver. Será que vai dar certo? É que tá muito escuro. Tá muito escuro, nós vamos ter que vir fazer outra hora. É, tá muito escuro, não vai dar. É. Ah, só você ficar aqui, ó. Você consegue baixar? Aqui, ó. Você consegue baixar, fazer, ficar de coque? Quer esperar clarear? Não, dá, talvez se você ficar de coque aqui, dá. É, ficou melhor. Não, mas melhor não. É, vamos esperar clarear, você tem razão. Vamos lá. Aqui, ó, tem essa aqui que é a erva cidreira de galho, que algumas chamam de... De Lípia. Engraçado, que lá em casa tem dessa aqui. Você chama de como? Nossa, eu tô tentando lembrar o nome aqui, isso. É... Oh, meu Deus. Eu sei o nome disso? É. Tem um nome, isso? Tem, uai. Tô tentando lembrar o nome, esqueci. Interessante. Tá bom já. Tá bom. Agora nós vamos pegar uma outra aqui que nós não pegamos ontem, ó. Essa de folha redonda aqui, ó. Qual que é o nome dela? Pariparoba ou Capeba. Lá em Minas a turma deve conhecer de Capeba. Vai puxar também? É, só tira a parte que tá estragadinha. Ah, tá. Esquina, nós tiramos. Vou tirar aqui. Já. Então tá bom. Ô, amigo, como eu gosto de buscar os passarinhos às horas da manhã, senhor? Hoje, quando eu cheguei aqui de manhã, o senhor tava dançando. Você não quer fazer a cena depois? Não, uai, você tá doido? Não é, mas você pode inspirar aqui. As pessoas a dançarem de manhã cedo, assim. Na roça? É. Eu faço isso na roça, eu gosto demais da conta. Se você não quiser fazer, eu mostro pra pessoa como que é. Ah, Chico? É lógico. Uai, então nós faz, uai. Você tem medo de ganhar muitos seguidores? Não, uai, que seja bem-vindo. Você não quer seguidor? Ah, que sejam bem-vindos, né? Amizade a mais. Nesse... nunca é muito, né? Nunca é demais, né? É, uai. Amizade nunca é demais. Nunca é demais. Vamos lá, vamos trocar os sapatos, que choveu pra caramba o dia inteiro ontem. Nossa, choveu pra lá, hein? Você vai entrar de meia mesmo? É, uai. Então tá bom, deixa eu trocar, ó. Deixa eu trocar de croque aqui. Ah, já tá aqui no esquema, né? Já, eu já acendi o fogo pra você. Tirar o... Não, é, deixa o chá aí, velho. Não, esse trem aqui, não? Ah, não, não precisa tirar, não. Daqui a pouco esquenta. Então tá bom. Fala igual você. Sabe por quê? Enquanto a gente vai fazer o virado, né? É. A água vai esquentando do chá. Fazer que não você faz. A chuva já lavou, ele também vai ferver, né? Pois é, eu olho bem as folhas antes, vejo que não tem nada. Não, mas na hora que eu tava pegando, eu tava observando aí. É, também tem isso, né? Então vamos bom, lá. Agora você vai fazer um... Como é que você vai chamar? Um farofa de ovo? É, farofa de ovo, uai. Farofa de só ovo. Só que nós não pegou o coentro, os trem, mas... Você aprendeu a fazer com quem? Isso aí eu aprendi com minha avó. Minha avó, a Luísa Benícia. Você morou na roça também, não? Morei um tiquinho. Tiquinho. Tiquinho é quanto? Ah, demorado uns 3, 4 anos. Ah, até 3, lá 4... Lá em Açucena. Até 3, 4 anos você tava lá? É, 3, 4 anos eu morei na roça. Mas não foi lá que você aprendeu, não, né? Não, aprendi mesmo com meus parentes, ué. Uhum. Minha família, minha avó, meu pai, meus tios. Legal. É. Bom, você quer pegar os ingredientes, não? Então, é porque... Diga. Eu vou jogar, vou lá buscar então o coentro, então? É melhor, é melhor. É. Arruma o fogo aí, filho. Ah, agora. Mas vem cá, vamos fazer você assim. Sabe arrumar fogo? É lógico, uai. Presta atenção, deixa eu falar um pra você. É. Não deixar do jeito que tá aqui, porque se eu jogar ele lá pra dentro... Não, mas não precisa empurrar ele, é só botar as lenhas que já queimaram... Que já queimaram fora, ah. E aí você põe em cima do fogo. Aí o que eu tô dizendo é essa daí, por exemplo. Isso aqui, ó, tá vendo? Aí você põe aqui, ó. Ah, tá, assim? Porque, é isso aí, é só isso. Ela tem que ficar aqui na ponta mesmo, porque ah, senão tá. Você tem razão.
Não era pra botar ela pra dentro. É, porque eu vi isso lá na canastra. Lá na canastra que eu vi isso. Você aprendeu, né? Nossa, foi pro Zé Carne de Lata. O que você foi fazer na canastra? Fui gravar o pessoal lá, divulgar o trabalho. Então, vamos falar que você tem um canal, chama-se Fogão de Minas. Sim. E você mostra o quê? Eu mostro o trabalho artesanal do povo da roça, aí. Legal. O Simon já fez umas parcerias comigo, já tem uns vídeos dele no meu canal. Vocês vão lá conhecer, a gente vai botar o link aqui em cima pra vocês conhecerem o canal. É um canal legal, ó. Eu boto fé no Simon, viu? Obrigado, vai ser o cineasta da roça. Ah, nós vamos lá pegar as coisas? É, eu vou pegar o coelho lá, ué. Só um tainho só. É só um tainho só pra fazer um engano. Só pra fazer um engano na boca. Taio. Eu não sei se eu tenho coelho. Ah, eu tenho coelho sim, mas tá lá na horta de baixo. Será que você vai conseguir andar lá? Mas não tá pertinho aqui, não? Não, tá perto, é. Você quer coentro? Ô Chico, vou falar um trem pra você, viu? Diga. Que visão bonita essas montanhas, viu? É bonito. Vou mostrar a visão para as pessoas verem como que é assim, que ó. Que delícia, viu, Chico? De manhã eu acordo e vejo isso aqui, gente. Não é ruim, eu não reclamo. Pô, você tá parecendo Chico Abelha. Não, é pra esquerda. Pra esquerda. Pra esquerda. É, a horta é ali, ó. À esquerda. Ah, é, tá. Nossa! Você não veio ontem aqui? Eu vim, ué, mas não prestei atenção, não. Ah, você tá muito empolgado. Não, feliz, ué, um lugar desse aqui. É. Onde tá estranho? Vamos, desça mais um pouco. Sim. Aqui tem um pé de coentro, ó. Mas eu amo coentro, esse aqui, mas Chico. Você conhece esse coentro, não? Você acredita que não, Chico? Então, você conhece o outro, né? Isso. Então, olha, nós vamos fazer uma coisa. Você vai pegar, você vai olhar aqui embaixo. Aquelas folhinhas mais novinhas, tá vendo? Sim. Porque essas velhas, ela tem os espinhos. Sim. Então você vai pegar as novas. Então as mais novinhas, né? As bem novinhas, é. Rapaz, que cheiro bom. Parece que ela tem um cheiro mais forte. Então, tem gente que fala que é um coentro mais forte esse aí. Coentro indiano, tem gente que chama de chicória. Aham. Uhum. Coentrão, sabe? Uhum. Eu pego esses três não, aqui. Não, é pegue mais. Só isso aí de coentro? Não, mas não tem outro. Tu não falou que... Não, o outro eu não tenho. Só nossa! Tenho porque esse, ele não morre. Ele que se cuida sozinho, entendeu? É mesmo? É. Você pode pegar até... Eu tô procurando a mais nova. Essa ó, por exemplo, vou pegar um galho assim, ó. Esse. Você onde me ajuda. Tá? Não, acho que eu já peguei tudo. É, uai, por isso que eu tô falando. Ó, tem essa aqui, essa folha isso. Também. Mas tem bastante aí, você pode pegar. Ali tem mais, ó. Vai lá. Aqui tem mais um pé, ó. Aqui, ó. Verdade. Aí você fica... Ó, você pode pegar esse aqui, ó, que é o... Ó, tá vendo? Pode pegar tudo que você achar aí. Porque é pouco, não é? Isso aí. Ou tá bom pra você? Ah, tá bom, mas... Tá bom? Eu achei que você tinha daquele outro, Chico. Não, daquele outro, sabe o que acontece? Aquele outro é muito sensível e delicado. Uhum. E como eu não paro muito aqui, agora é salsinha e cebolinha lá em cima. Ah, eu sou apaixonado, hein? Como eu não paro muito aqui, então... Você vai querer botar alguma folha de alguma coisa ou não? Não, vai couve, ser... Couve, algum trem, qualquer, rasgar umas couve? Quer ou não? Tem folha de couve? Tem. Aqui. Quero duas só pra me rasgar. Aqui, ó, venha. Nem precisa picar na faca, não. Ali, ó, as couve aqui, ó. É os talinhos de baixo, né? Ah, pode pegar essa folhona grande, eu acho. Essa? Não, eu pensei essa aqui, grandona aqui. Ah, nossa, essa aqui é linda, hein? Pega só essa aqui deu, hein? Então, essa aí já deu. Já deu. Eu preciso desbastar essa couve aí. Nossa, maravilhosa. Se der essa. Tempo, eu já faço isso hoje. Cerca bonita, viu, Chico? É, foi o seu Olívio que fez. Ah, vamos mostrar a paisagem aqui, né? Isso, a lagoa lá embaixo, ficou muito bom. Aí. Aqui não é feio, gente. Aonde, senhor? Sabendo olhar, não é feio. Não, uai. Quando você olha com sentimento... Não, é, não pode olhar com o pensamento. Não, se olhar com o pensamento, Deus me livre, você tá doido? Você estraga o dia a dia da sua vida. Pois é, não pode pensar muito, não. Como é que você vai? Opa, é aqui, ó, salsinha. Ah. Salsinha e cebolinha aqui, ó. Verdade. Aqui tem algumas cebolinhas, você pode pegar. Uhum. Eu quero ver como você colhe a cebolinha. Então, você acha que eu não já vi no seu vídeo, né? Você já viu, né? Lógico, uai. Ah, então tá bom. Você pega no talo aqui, ó. Pega no talo e deita a folha pra... Isso, olha lá, ó, e puxa pra baixo, muito assim, bem, ó. É, isso aí. É. Pra não deixar aquele copinho pra não juntar água. Isso, ó, pra baixo, ó. É isso aí, muito bem. O rapaz assiste o canal Chico Abelha. Vai ganhar um prêmio por isso. Rapaz, né? Não é porque tá aqui não, mas é um dos melhores canais pra mim que eu tenho assistido, hein? É mesmo? Pera um pouquinho. Artesanal puro, aí. Você não quer salsinha? Ó, até a salsinha tá misturada aqui, se você quiser, nossa, né? Nossa, que legal, menino. Ela tá misturada, é. Aqui pode quebrar mesmo, né? Essa pode quebrar, folhinha. Você escolhe aí, que ela tem muita. Você vai comer, Chico? Eu não sei. Depois... Vamos ver, né? Vamos ver na hora, assim, se ficar bom, né? É, uai. Escuta, você conhece o caruru aqui, não?
nosso amigo. Explica pra mim, fazer um favor. Esse aqui é o caruru, ó. Esse aqui, esse umzinho. Um cheiro bom. Não, esse aqui tá no cheiro do trem que eu acabei de pegar. E caruru tem gosto de espinafre. Quando você come assim, você gosta na comida. Assim, cru, eu não sei. Mas na comida ele tem sabor de espinafre, sabia? É? É. Você quer experimentar? Já peguei, uai. Então tá bom. Vamos lá, então. Vamos lá. Vamos ver o tal do... É virado, farofa, como você chama? Ah, nós chamamos farofa, nós chamamos de farofa de ovo, senhor. Farofa de ovo. É, uai. Mas lá na canastra é muito bom, viu, Chico? É, né? Bom demais, viu? Vocês estão me tentando ir pra lá. Não, tá bom. Deixa eu colocar meu sapato. Uepa! Eu tô com calor, cara. Isso é mesmo? Tô achando que a chuva vai continuar. Ih! Ah, eu nem lavei a louça, tá vendo? Eu esqueci. Mas não ligo pra isso, não. É, mas as pessoas vão olhar agora no vídeo e falar, nossa, Chico, a abelha deixa a pia tudo suja. Ah, onde que tá sujo? Você tá doido? Tem todo limpo aí, ué. Mas eles vão falar. Fala nada. Ah, vamos fazer tudo de novo o vídeo, então. Hoje, tem misericórdia desse, viu? Pelo amor de Deus, Deus é mais, viu? O Simon tirou minha atenção, eu perdi a atenção. Eu vou rasgar esse trem tudo. Rasga. Eu vou meter tudo. Chega lá, ali atrás tem tábua, se você quiser cortar ou quiser botar num prato. Não, senhor, eu faço do jeito mais negociado. Negociado. É, vamos lá. Ok, então você me fala o que você quer. A frigideira tá aqui, essa frigideira me acompanha aqui acho que uns 30 anos, cara. Pra mais, essa frigideira. É mesmo? Juro, é. Você quer azeite? Azeite, isso é azeite, pode usar. Tiquinho só. Pode usar. Só pra fazer enganador. Você gosta de azeite ou manteiga? Manteiga tem também, se pronto, quiser. Só pra fazer enganador. Mas só isso aí? É, ué. Chico, você vai querer ovo? Ser sincero. Não, agora não, não. Não, não. Você vai querer ou não vai? Não, agora não. Posso fazer só pra você. Vamos fazer três. Se você quiser, você ia fazer seis. Não, imagina. Se eu fosse comer, eu comia. Você é confiante que o ovo tá bom, né, filho? Não, aí sempre fui assim, Chico. Sempre foi assim? Sempre fui assim. Ai, como é que não é lá? É, é lá, é isso, depois você coloca lá. Olha, ele quebra um ovo no outro. É, ué. Rapaz. Você é antigo, hein, Chico? Eu? É, ué. Antigo. Isso aqui é antigo, ué. Não, mas eu acho assim, mais antigo ainda é o prevenido, que ele vai quebrar fora pra ver se não tá estragado antes, né? É mesmo? É, lógico. Salzinho. Eu vou arrumar isso aqui, ó. O salzinho tá em cima da mesa ali. Dessa mesa aqui. Aí. O que vai mais no seu negócio? Agora vai um salzinho. Não bastante. Tá bom. Gente, nós fizemos até um negócio aqui pra iluminar o fogão, pra ficar bonito. Porque o Simon é super ligado na imagem. Esse Chico! Mas é mesmo. Se você ver os vídeos dele, parece cinema. Pelo menos a abertura parece, né? É, pelo menos a referência. Nisso aí eu concordo com você plenamente. A abertura é cinema. É. Aí você pensa, nossa, vai vir um filmaço aí. Que? Cala a boca. Aí vem as entrevistas com os pessoal da roça. Você tem corante aqui, Chico? Coloral? Eu não uso isso aí nada, não. Não? Eu só uso açafrão. Açafrão. Não, não vamos... Açafrão joga um tiquinho que ele é anti-inflamatório, né? É, não, então, aqui tem açafrão aqui, ó. Aqui tem açafrão. Uhum. Isso aqui é curry, sabe? Curry, conheço. Curry. Joga um tiquinho só de açafrão, porque é anti-inflamatório. Açafrão é muito bom. E eu tenho açafrão... Chá, isso aqui é bom, né, Chico? É, eu tenho a raiz disso aí também, cara. Nossa, então você tá privilegiado, velho. Não, eu como todo dia a raiz disso aí. Eu como, na verdade, eu como todos os dias, eu como ou esse em pó ou a raiz. O que você quer agora? Esse trem de ong aqui é o quê? Ah, esse aí é o óleo de gergelim. Joga um tiquinho. Ah, você é igual eu pra cozinhar, cara. Você é assim também, Chico? Ó, isso aqui tá botando óleo de gergelim. Eu vou botando conforme vem na minha cabeça. Ah, então você é um bom cozinheiro, ué. Eu sim, eu sou. Esse trem aqui é o quê? Nunca falei que eu sou ruim. Eu não tô vendo daqui. Ah, isso aí é molho inglês. Molho inglês. Isso aqui eu ponho um pouquinho por causa do sal. Esse aí é gostoso também. Nossa, Deus do céu, ué. Pronto, agora eu vou deixar ele tostar um tiquinho aí. E você não bota tampa? Não, ué. Não precisa? Não. Escuta aí, no fim você bota farinha ou não? Daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho. Se eu amo mexido assim no café da manhã, viu? Olha só que beleza, cara. Só tá faltando o presunto aí, né? Não, sou para. Não, Deus me livre, ué. Você tá doido? Mas presunto eu não tenho aqui, não. Não. Tu vai cortar agora ali em cima? Ah, ele corta em cima. Isso é legal. Eu também faço assim. É mesmo, Chico? Em cima da panela, é. Olha que chique. Legal, não tem que nem sujar a tábua nem nada. Não, uai, pra que isso?
E vai com outra energia. E né? Vai mofar, vai diminuir mesmo aqui mesmo. Vai mofar não, vai murchar. É, vai murchar aqui mesmo. Nossa, isso aqui no café da manhã, Chico. Ó, você deve estar com fome mesmo, porque ontem você não comeu nada. Não, né? Esse também não. Você, ele chegou aqui de manhã, que horas chegou? 9h30, 10 horas. Comeu saladinha e uma maçã. Só isso que você comeu ontem, chá. É? Então, aquilo foi só pra tapiar o cê, né? Porque você trouxe comida escondida? Hã? Você trouxe comida escondida? Não, mãe, você vai pensar que eu como bastante. Falar, ah, não, o cara é legal, vou deixar ele ficar aqui. É, isso é. Porque ele não vai dar prejuízo. Essa é a intenção. Falar em intenção, tem que pegar a farinha de milho. Já tá vou na hora? Vou pegar, não? Tá pertinho, quer ver? Ah, você já viu, né? É claro, ué. Você acha que o mineiro não olhou onde tem farinha de milho na minha casa? Nossa, eu amo isso aqui no café. Ele não sabe onde é a horta, mas a farinha de milho ele sabe. Claro, ué. Olha só que belezinha, gente. Deixa ela tostar um tiquinho, não gosto de ficar mexendo muita comida, Chico. Não? Senão bagunça, olha. Bagunça. Mas vai bagunçar dentro do estômago mesmo? Você me deixa jogar só um tiquinho, Chico? Farinha? Não, aqui tem lá, senhor, como é que é o nome dele? Que trem? Ah, do gergelim? Do gergelim? É. Eu sei tá aqui, tá do lado de cá, tá do lado de cá, eu acho. Do lado de cá. Do lado de cá, meu lado ali. Isso, do lado. Ih, esse pequenininho aí. Rapaz, esse tem gostoso demais, hein? Esse é bom. Você vai querer, hein, Chico? Isso aí é um gergelim torrado com sal já. Você botou sal já, né? É, ué. Já, eu vi. Bueno? A farinha de milho você escolhe, porque tem quatro tipos aqui, ó. Ué, Chico, você só... Onde você faz? Essa aqui é diferente, Chico. É, pega essa grandona que é bonitona. Essa? É. Eu conheço farinha diferente. Deve ter comprado lá em Delfim Moreira. Conheço farinha diferente. No armazém do seu Dé. Ela é muito boa, cara, essa farinha. Pega com a mão mesmo. Não, só é porque o negócio aqui. Ah, o negócio tem que abrir, né? É. Eu tenho mania de pôr o trem na boca, colocar a língua pra fora assim, ó. Que mania é essa, senhor? Pega com a mão mesmo. Não, senhor, só vou deixar tostar um tiquinho. Ah, aqui. Tá bom. Pensei que você estava procurando uma colher. É. Nossa, amei essa colher de madeira, hein? Vai ficar bom, hein? Hein, Chico, que prática isso aqui, hein? Não, as colheres de madeira assim é muito boa. O estômago agradece, viu, Chico? O estômago agradece, cara. Pode ter certeza disso. Ah, ele vai botar mais azeite, lógico. Deixar molhadinho aí. É. Faz bem. É, ó, combinava umas bananas aí também, não combinava? Eu vou picar aí. Não, não, não é. Porque você que vai comer. Não, mas eu vou comer mesmo aí. Toma. Quer que eu pegue aqui pra você? Fazendo favor. Então vou catar as bananas. Que essa banana aqui foi o Samuel do Inhamane que trouxe pra mim. É uma ou duas, três? Tá bom, duas. Duas. Isso. Banana super madura. Nossa, a banana é docinha. Essa banana tá 20 dias aí, cara, já. Rapaz! Você acredita? Mas ela madurou faz uma semana. Ah, tá. Próximo, meu querido, traz uns queijos canastra pra você. Você vai comer bem. Ah, tem queijo aí também. Quer botar uns queijos aí? Chico, próxima vez que eu vier, eu vou trazer uns queijos. Vou trazer um queijo canastra pra você. Não combina queijo aí? Hã? Não combina queijo? Trazer lá da queijaria, lá. Eu tô falando agora. Mas combina. Muda de assunto. Eu tô querendo saber se combina ou não combina. Eu acho que combina. Será? Bom, é seu estômago que tem que saber. É. Mas você vai comer um tiquinho, não vai, Chico? Não sei, cara. Tu sei que não, não, sei que não. Eu vou fazer o meu café do manhã diferente. Aqui você sabe que pra mim é um almoço, né, Chico? É, uai. Isso aí representa um almoço, é, né? É, claro. Pra mim aí, filho. Bom, eu já sei que o orgânico é aqui. Eu vou chamar... aprendeu, né? Claro. Eu vou arrumar esse fogo aqui. Tá. Daqui a pouco... Ó, já tá feito. Pode tirar, o chá já foi meu. Pode. Tirar de lado aqui. Tirar de lado. Eu vi que ontem você colocou o cabo pra fora. Lógico. Pra não queimar. Ah! Porque tem gente que nem pensa nisso, né? Já observou, né? É um pouquinho mesmo que eu observei que você é um bom observador. Isso que eu observei. Que legal, fiquei feliz, só. A banana, eu não vou deixar ela tostar muito. Tá, você quer comer ela mais... Inteira. Inteira. Agora legal. Vou pegar uma colher aqui, né? Pega colher grande, cara. Tem umas colherona lá. Tem, é verdade. Tem. Nossa, Chico, não tem pra você, viu? É um prazer, sou eu que tá cozinhando, fazendo café da manhã pra mim aqui na sua casa. É, ué. Muita humildade da sua parte, viu? Obrigado. De certo é merecimento seu, né? Como? De certo é merecimento, é. Ah, obrigado, senhor. Você ganhou esse privilégio. Aí. Mereceu. Aí, pronto. Tá ótimo. Essa farinha é tão gostosa que eu como ela pura, você acredita? Com leite. Já comeu ela com leite? Não, pura! Ó, desde que eu desmamei, eu não tomei mais leite, não.
É mesmo? É. Mas você sabe que o homem é o único mamífero que continua tomando leite depois de desmamar? Já pensou? É verdade, eu não tinha pensado nisso, Chico. Você toma leite, cara? Você acredita? Rapaz, então, quando eu vou nas roças lá na canastra lá, meu Deus do céu, viu? É. Você sabe que pode ser que o leite tenha alguma interferência também nessa coisa da digestão, viu? Observe. Se você ficar sem tomar leite, como é que ia, que acontece no seu estômago? Não, senhor, não acontece nada. Nada. Mas se eu tomar café puro. Arde. Nossa, não é que arde. Ah, dá um mal-estar, dá labirintite em mim. Dá uma saudade do labirintite, leite. Não quero isso mais não. Dá labirintite se você tomar café puro. Você acredita? Sem leite. Você acredita em trem desse? É, tô achando, tô observando, né? Tô escutando aí. Gente, tá bonito isso, hein? Caraca, meu. Ai, que pena que eu não tô com fome. Graças a Deus. Graças a Deus. Vai sobrar mais pro senhor, né? É, uai. E aí, tá pronto? É. Então, você vai comer e a gente vai conseguir conversar enquanto você tá comendo? Ué, comigo tem problema de estranho, então, tá bom. Então vai lá, sirva-se. Você já viu que o cara tem que ser forte pra ter uma frigideira dessa, né? Nossa. Porque ela é pesada, né? Pesada? E quando tá com coisa dentro? Porque isso aí é isopor. Isso aqui é uma carreta. Isso aí é isopor, na verdade, essa comida aí. Não é não, Chico? Você tá enganado? Não, mas bota um peixe, um feijão aí dentro. Aí fica pesado. Vou deixar um tiquinho, se quiser experimentar. Não, não vou experimentar, não. Não? Eu não vou tampar pra não cozinhar de volta. Agora eu gostei que você não devolveu pra chapa, né? Bota a tampa aí mesmo. Assim, você... deixa aberto. É. Isso. Eu não vou comer agora, não. Eu vou comer de colher mesmo, Chico. Isso, mas é o certo, não é? Eu como de colher, ué. Mas não é colher, não é o certo de comer? Não, não sei, eu como de colher. Eu acho. Agora senta lá no seu lugar especial. Não, escolhe onde você quer, não sei. Vai aqui mesmo esse copo, desse jeito. Ah, o chá. É, olha. Ah, você vai sentar na mesa. Ah, eu sento na mesa, sento... Não, onde você quiser, cara. Eu não. A minha preferência é sentar ali. Eu não gosto de sentar muito em mesa, não, viu, Chico? É, eu também não, mas é que quando você vai tomar um chá, né? É, por causa disso. Nossa, Chico, esse trem vai derramar aqui, vai não? Se derramar... Eu vou lá, filho. Não, não, pode fazer aí. E seca, viu? Isso aí não mancha nem nada. Não é café? Não, Deus me perdoe, mas você tá doido? Mas é bonito também. Aqui, Chico, mostrar pro pessoal? Vamos ver. É o chá, né? É o chá. Vai, senta aí no seu lugar seu. Família Chico Abelha, vocês estão convidados a comer a farofa mineira aqui, viu, gente? Farofa virtual, né? É, pode ser também, mas... Pode ser, né? Opa, então vai, eu vou sentar aqui do seu lado, pode ser? Bom, bom apetite pro senhor. Obrigado, Chico. Eu tô até com dó de você, porque você comeu tão pouco ontem. Ô Chico, falar um tempo pra você, que foi engano bobo, viu? Deixa eu ver se eu tenho uma posição melhor pra ficar aqui. Eu vou ficar aqui mesmo, fica bom. Bom apetite, hein, Chico? Vai, como você. Chico, você... obrigado pelo café da manhã, viu? Opa, eu que agradeço sua, sua presença alegre. Depois, depois que esse cara chegou aqui em casa, eu não consegui chorar nenhuma vez, mas... Misericórdia. Nossa, Chico, eu não sabia que a banana dava um tchan, não, só. Como que você não sabia? Não, mãe. Rapaz, mas... Não sabia, banana Chico. Banana na farofa, mas... Mas você pôs assim, de louco? Não, a banana que eu comia lá em Minas... É banana Minas, da terra. Banana da terra frita na feijão tropeiro, uai. Ah, então. Mas então você já sabia que banana combinava na comida, né? Mas da maneira que tá aqui, desse jeito assim, sem fritar, não, uai. Ela fica boa de qualquer jeito, cara. Agora ela tem que estar madurinha, né? Uhum. Pra dar esse docinho assim. Não, é essa banana, né? É essa banana aí. Que marca que é essa banana, Chico? Marca? É. Marca Nhamani. Qual o nome? Não, ué. Credo. Banana prata, menino. Ué, mas acho que parece maçã. É prata. Então, mas essa banana é aquelas bananas que dá assim, sem ninguém cuidar, entendeu? Uhum. Não é banana de... que você compra naqueles lugares de... Como chama? Mercado, né? Se jogasse maçã aqui também ficaria bom, né, Chico? Maçã pode ficar bom também. Não, agora já foi. Fica. Sabe o que fica bom também? Cenoura ralada aí. Cenoura, beterraba. É, fica. Cara, usando a imaginação a gente pode fazer muita coisa.
Fica difícil de engordar, viu? Bom, eu vou começar a contar a sua história, então. A nossa história, né? Porque, pode ser, uai. Assim, eu não sei como esse cara me apareceu no meu zap, eu acho que foi, né? Não sei se alguém deu o meu zap pra você, você achou nos vídeos, né? E aí, você falou que tinha um canal, que queria fazer parceria. Foi isso? Já não. Então, o início da minha história chegou o seguinte. Eu assisto os seus canais já faz tempo. Os meus canais? Ó, dentro. Eu só tenho um. Eu já assisto seu canal já faz tempo, Chico. E eu acho muito interessante o trabalho assim, artesanal. Se apresenta pro povo. É, aquela alegria contagiante, o povo se sente à vontade com você, quando você está lá gravando. E aquilo foi me chamando a atenção. Eu falei, mas que delícia! Que roça gostosa é essa? Que cultura, que harmonia é essa? Eu fui vendo aquilo foi me prendendo. Aquela energia de como você grava e o povo ainda transmite, aquilo começou a me prender nos seus vídeos. Aí o tempo foi passando, trabalhando, né? E comecei a ficar meio cansado mentalmente falando. E falei assim, gente... Você trabalhava do quê, né, Zé? Motorista de ônibus. Você trabalhou durante 10 anos. 10 anos. Motorista de ônibus. Isso. Aí o que acontece? Aí eu peguei vindo aqui, vindo dos seus vídeos e tal. Falei, gente, eu vou começar a fazer uns vídeos de roça, vamos esperar no Chico. E é muito gostoso, é muito... Distrai a gente, descansa muito a mente. Aí eu comecei. Aí eu falei assim... Ah, você começou antes de entrar em contato comigo. E antes de entrar em contato com você. Coma logo, você não vai esfriar a sua comida. Isso. Depois. Aí eu comecei a entrar, antes de entrar em contato com você, eu comecei. Mas olha, eu vou falar pra você, assim, né? Porque a gente tem umas impressões das pessoas, né? Através do zap, a gente sente a pessoa. Com você, eu falei assim, nossa, mas que cara mais extrovertido, mas que... Não dava pra entender muito bem quem que você era, né? Moleque, velho. É, exatamente. Criança, adolescente. De 40 e quantos anos? 42, mas eu não tô garrado com idade não, viu, Chico? É. Então, vinha uma energia de moleque, mas não dava pra entender o que era, sabe? Não. E você falava umas coisas que eu não me lembro exatamente o que que era, mas me dava a impressão que era um monte de fogos de artifício, entendeu? Explodindo. Então eu não conseguia captar o que era. Até que você, acho que deve ter mandado um vídeo seu, caiu e comecei, bom... Se esse é o trabalho que ele faz, eu devo ter falado pra você, tá bom, já tá muito bom pra ser o começo do seu trabalho. Acho que eu falei isso, não foi não? É, uai, tá falou. Muito bem filmado. Incentivou, foi um pai. É. Foi um paizão. Ô, meu filho. É, bobo. Aí vamos lá, Chico, aí eu peguei, ai que gordinho gostoso. Aí eu peguei e vi, aí comecei a fazer alguns vídeos, e aquilo foi descansando a minha mente. Mas só que eu fui espelhando. Fui me espelhando no seu trabalho. Não copiando, me espelhando, mas buscando criatividade em cima daquilo que você... Inspirando, mais isso, né? Inspirando e espelhando algumas coisas. É, uai. Aí, falei assim, nossa, eu tenho que entrar em contato com o Chico. O Chico me dá umas dicas, alguns aprendizados, eu preciso aprender. Né? Eu gosto de ser submisso às pessoas que têm experiência. Mas experiência com energia boa que nem você tem, uai. Sim. Aí eu peguei e consegui entrar em contato com você. Não foi tão difícil. Foi tão de Deus que não foi tão difícil. Mas o universo conspira quando é pra conspirar. É, não foi tão difícil. Mas antes disso, Chico, de entrar em contato com você, eu comecei a estudar, ué, como que grava, pesquisar, comecei a lutar, guerrear em cima disso. Você estudou aonde? No YouTube, uai. É isso que eu queria escutar. Porque lá tem tudo. Falei assim, eu não posso ficar na dependência das pessoas, eu tenho que começar a estudar, ver como é que faz. Observava a maneira que você gravava, a maneira que você conversa com as pessoas, o amor, o carinho, como você se aprofunda no olhar, no artesanal, no sentimento. Não no tanto no trabalho material, mas no sentimento materializando na roça. Entendi. Agora vamos explicar uma coisa que eu acho que talvez explique a nossa identificação. Você também é canceriano. E canceriano é muito isso, é família, é juntar as pessoas e é sentimento. Aí eu choro de graça, viu, Chico? Se pagar, não. Aí, Chico, eu peguei e consegui entrar em contato com você. Aí passei um vídeo pra você, né? Pedi com você de uma maneira, assim, bem... Educada. Ah, pode ser. Respeitosa. Respeitosa e etc. E vai tudo que você imaginar que é isso. Não, você pediu do jeito que era pra dar certo, né? De uma maneira submissa. É. De uma maneira submissa, respeitando a hierarquia, tá? Sim, senhor. É. Aí o que acontece? Aí eu peguei e passei um vídeo pra você. E mesmo assim ainda respeitei o tempo de sua resposta. Que você demorou um tiquinho, porque eu sei que você tem muitos afazeres. Tenho. Muito compromisso, muita responsabilidade.
muita coisa para fazer. Aí eu esperei, deu um tempo, aí você me respondeu, eu entrei em contato de novo, deu um tempo, entrei em contato, você me respondeu, aí a gente tá aqui, ó, desse jeito aí, ó. É. Foi muito legal, porque você me mandou os vídeos, e assim, é uma coisa gostosa, assim, porque não tem muita medida, sabe, assim, não tem muita combinação. Eu falo as coisas, você faz, você fala pra mim e tal. Eu gosto disso na relação entre as pessoas, porque isso só acontece a partir de uma relação de confiança, né? Que isso é uma coisa que você não falou. Eu sempre tenho muita confiança naquilo que eu estou fazendo e nas pessoas que eu estou visitando. E isso abre portas, porque você se desarma diante da pessoa e a pessoa se desarma diante de você. Mas você precisa confiar. Concordo plenamente. Você confia que aquela pessoa é uma pessoa legal, que ela vai te dar aquilo que você está buscando e que vai ser fácil, que vai ser gostoso para todo mundo. Eu trago o nome disso como discernimento de espírito. Pode ser, é. Você pode traduzir por isso também. Discernimento de espírito. Por exemplo, que quando a gente começa a conversar com alguém, a confiança ela é conquistada com o tempo, não com ações, mas com sentimento. Sim. O sentimento é muito mais revelador do que o exterior aí. Sim, é. E isso aí é formidável. E isso eu acho que você também tem parecido comigo, a gente é muito rápido de perceber. Nossa, Deus do céu, hein? Se aquele lugar ali é um lugar favorável, não é, se a pessoa está numa situação boa, favorável. Então a gente já se afasta naturalmente e muito rápido daquela situação que não vai dar certo. Para, né, que não roube da gente a paz. E aí a gente... É muito mais fácil ser bem sucedido assim, né? Porque a gente já vai pro certo mesmo, né? Isso. E interessante também que... Eu não sei se você é assim, mas deve ser também, só. Vamos lá, vamos eu, ver. Quando eu chego na casa de alguém, pode ser na roça, pode ser em qualquer lugar, eu chego com sentimento de carinho, com sentimento de amor... Eu chego com um sentimento de gratidão por estar na casa dessa pessoa. E você sabia que eu consigo ver coisas profundas? Essa pessoa está precisando de uma ajuda. Acredito. Essa pessoa precisa de uma mão, uma amiga. Uhum. Isso não é só financeiro. Isso é um abraço, é um carinho, é um beijo, é uma risada, é um olhar, é um sorriso, e etc. E eu consigo perceber facinho, isso é assim. Eu também sou, mas só que eu não sou tão extrovertido igual você. Porque você chega e já vai fazendo, já vai dando expressão a isso que você sente. Eu já sou um pouco mais discreto. É, 5 horas da manhã, eu tava dançando aqui no quintal do seu aí. Pois é. De noite? Tava de noite, tava escuro ainda. Então você ficou 1 hora quase dançando. Fiquei aí. Fiquei, parado, meditando, olhando pros montes lá. Ué. Então, hoje eu acordei um pouquinho mais tarde, já era quase 6 horas. Quando eu cheguei aqui, tava esse rapaz ligado, o celular, tocando Guilherme Arantes. E ele dançando com os passarinhos, com as nuvens. Aí eu fiquei atrás de você dançando, você também não viu, né? Acredito que não, já fazia tempo? Já fazia uns 5 minutos que eu tava ali. Nossa, mas você não virou a cara, eu falei assim, deixa eu ir lá na frente dele. Eu tava ligado, você viu que você passou, eu gritei de susto, né? Eu vi, você tava longe, né? Ah, que legal, mas eu acho muito legal assim a gente se sentir à vontade, né? E poder fazer aquilo que é do nosso íntimo mesmo, né? Porque aí a gente... Eu conheço assim com a mão mesmo, né? Oi? Assim. Empurrando aqui com a mão. Ah, com a mão? Vou mostrar. Pra ensinar como é que faz. Vamos lá, eu não ligo não, viu, Chico? Você não liga não, né? Eu? Se eu achar que eu ligo pra alguma coisa... Se eu achar ruim, eu vou falar, né? Você quer... Como o resto lá, cara, não precisa deixar pra mim não. Você não vai comer não, Você Chico? Tá com vontade? Não, deixa pra você. Tá bom, vou deixar pra você. Tá bom. Ah, tá. Pra você tá satisfeito? Não, muito mais, vai. Aqui o trem aqui, ó. Trem. Vou tomar 2 colheres de chá. Então eu vou botar um pouquinho de chá pra mim. Tchá, tchá, tchá. Aqui, vamos pegar uma xícara. Essa aqui. Deixa que eu ponho pra você, quer? Você põe? Quero, ponha. Põe lá. Percepção, Chico? Oi? Percepção? É, lógico. Não, mas isso é o canceriano, né, cara? Esse adianta a necessidade do outro. É porque... falar. Tá bom. Já deu, é pouco mesmo. Aqui tem que tampar, lá não. É verdade. Chico, sente-se à vontade, tá? Deixa aí. Eita. Ok, meu chazinho deve estar quente ainda. Tá, ué. Aí eu comecei as gravações, Chico. Aí eu comecei, conheci você. E hoje eu tô aqui. E amanhã você tá ali. E amanhã eu tô ali, até onde Deus permitir. É que acontece. E eu sou muito grato a Deus pela sua vida, por você estar estendendo a mão aí, ajuda a gente, ajudando a gente.
Isso é uma missão, tá? Isso é uma missão a qual Deus colocou no seu coração. E muito obrigado por abrir as portas da sua casa. Eu vou falar uma coisa pra você. No começo, logo que o canal começou a crescer bastante, né? As pessoas falavam assim, ah, vem filmar aqui. O Lucas Lima foi um deles, assim. Uhum. Aí as pessoas me chamavam no Nordeste, no Sul. Tá? Tá meio amargo, tá mais amargo que o de ontem. Tá, o seu ontem é uma delícia. É que eu vi você pegando uma folha lá, né? Uhum. Mas eu deixei. Mas continua. Mas faz bem, é o dedo de Deus. Não tem problema, ô Glória. Então, aí eu falei assim, puxa vida, que vontade de aí filmar, né? Vocês estão me chamando, é um assunto bacana. Me chamaram no Vale do Jequitinhonha, me chamaram em vários lugares. Uhum. E aí eu tive uma ideia, que foi assim, por que você que tá me chamando, sim, não pega um celular, filma e coloca no YouTube? É, uai. Abre um canal, você mesmo, uhum, né? E aí, mais tarde também, eu lembrei que as pessoas podiam publicar no meu canal e dava visibilidade pro canal delas, verdade, entendeu? Então, quando eu identifico uma pessoa que tem uma gana de verdade, uma vontade de mostrar do mesmo jeito que eu mostro, pelos mesmos motivos. Grava com sentimento de amor. Isso, é, pra dar visibilidade a essas pessoas simples que de outra maneira ninguém veria, né? Verdade. Ou que quando vai pra televisão vira um show de não sei o quê, e não tá mostrando a real ali, né, da pessoa, né? Com defeitos que a gente grava com o celular, verdade, com a câmera. Com as coisas que acontecem errado, entre aspas, né? Sim. Eu quero mais é dar força. Então eu identifiquei em você essa pessoa que pode ser fazer o mesmo trabalho que eu faço em outras regiões, sim, do Brasil, né? Então, isso é uma maneira de que eu não tenho filhos biológicos, sim, mas vocês são meus filhos, você mesmo, sim, falou, né? Claramente, mãe. Vocês são meus filhos atuando no mundo, cara. Eu tenho o maior prazer, isso, de incentivar e ensinar vocês, né, as técnicas e tudo que for necessário para ser sucesso. Uma das maiores técnicas que você falou para mim, que você me ensinou, foi gravar com sentimento de amor. Eu ensinei isso? Mas você falou ontem, você grava, a gente tem que gravar o que a pessoa é dentro para depois explorar o que está fora. Ah, eu falei isso? Você falou da maneira profunda ontem, você não percebeu, não? Mas eu estou tentando lembrar, é que eu falo muita coisa, né? Nossa, demais, você é um poeta, sou. Viu o que acontece? Então a gente grava as pessoas com sentimento de amor, mostrando um trabalho artesanal, valorizando, dando valor a essa pessoa. Sim, então, porque o que me interessa mais do que tudo, uhum, é o que está por dentro da pessoa. Importantíssimo. É o que leva ela a querer fazer aquele artesanato, entendeu? Uhum. Por que que ela faz? Qual o sentido que aquilo tem na vida dela? Sim. Né? E aí, isso, a partir disso, é que eu vou puxando um fio. E, claro, o trabalho, a música, a culinária, tudo são panos de fundo para essas expressões da alma humana. É isso. Meu Deus do céu, não é poeta demais, vai? Agora, vamos falar de uma coisa. Tem vontade de conhecer a Canastra? Cara, vocês fazem tanta propaganda da Canastra. Não, porque o trem é bom, sou. Sim, e é aquele, uai, queijo Canastra. Lógico que eu quero conhecer a Canastra, mas assim, tudo a seu tempo, né? Sim, uai. Mas por que você tá me perguntando isso? Porque eu quero saber, uai. Eu quero, lógico, eu quero conhecer o mundo inteiro. Cara, o que eu mais gosto são culturas diferentes, assim, falou uma língua diferente. Você vê aquelas pessoas comendo verme, comendo formiga. Tipo uma banana dessa, pode? Por favor, fica à vontade. Você quer, que bom. Esse costume. Ainda bem que eu não fiz doce com ela. Não, vai estragar, uai. Então, porque aí você tá comendo. Não, mas se fazer um doce de uma banana dessa, você estraga ela. Mas então, meu doce é sem açúcar, você sabe, né? Não precisa de açúcar, a banana. Se você apurar ela bem, ela vai ficar tão doce quanto. E vai ficar mais gostosa, porque o açúcar arde, né? Quando você, uhum, bota no doce assim, o açúcar arde. Uhum. Hoje você tá comendo bem, hein? Ué, você já foi aceito na casa, né? Então. Agora você pode comer, né? Tem essa também, né? Você tem ascendência indígena? Acho que tem, né? Nem eu sei. Você não foi procurar isso? Não, ué. Mas negro tem. Ah, Chico, nem sei se tem aí, viu? Não, nós não vamos falar da sua vida? Vamos. Vamos, mãe. Pode, já chegou a hora? Não. Nasci em Governador Valadares, Minas Gerais. Aham. Uh-huh. Idade, mês, ano? Tá. Nasci em Governador Valadares, gente. Família Chico Abelha. Minas Gerais, leste de Minas, 1980. Faço aniversário 18 de julho. Canceriano. E... Filho de José Antônio Teixeira. Filho de Dinalva Paz de Andrade,
Minha avó, Luísa Benícia Teixeira, que cuidou de mim, foi uma mãe pra mim. Você vai falar dessa parte? Ah, Chico. Eu acho que é importante, cara, assim. Porque assim, você não foi criado com a sua mãe, né? É, a minha mãe. Eu acho por causa de algumas responsabilidades, a minha mãe deixou pro meu pai cuidar, mas a minha avó. Eu fui cuidado por mãe, por vó e pai, né? Desde bebezinho quando nasci. Meu pai até hoje tá na guerra cuidando de mim, uai. É. Agora que também eu tô cuidando dele, né? Você começou a cuidar dele, né? Lógico, uai. Tem que ser grato, tá doido? É assim mesmo, né? Tem que ser grato, uai. Escuta, o governador Valadares é famoso por ter aquela turma, aquele fluxo, né? Fora do Brasil, fora do Brasil. O seu pai acabou indo, né? Ficou 19 anos nos Estados Unidos. 19? 19 anos. Mas contínuo, assim, ele voltou de vez em quando? Não, uai, ficou direto lá, uai. 19 anos. 19 anos nos Estados Unidos, acredita, em desse? Então metade da sua vida ele ficou lá, praticamente. Da sua vida. Não, quando ele foi, 42? Quando ele foi para os Estados Unidos, Chico, eu tinha 22 anos de idade. Então ele voltou agora, faz pouco tempo. Voltou agora, uai. É. Um ano e meio, vai beirando 2 anos, só. Janeiro, agora, se não me engano, faz 2 anos que ele voltou, uai. E trabalhou, hein? É, mas só de padeiro ele trabalhou lá? Não, padeiro, trabalhou em restaurante também. Uhum. Ele já foi com o trabalho certo? Já foi com trabalho certo, uai. Aham. Meu pai é tudo pra mim, senhor. Meu pai é tudo pra mim. Vamos sentar no outro lugar, porque tem uma luz atrás de vamos, você. Vamos, a gente precisa... Vamos sentar lá fora, acho que é bonito, né? Vamos. Vou apagar essa luz aqui. Fica à vontade. Vamos ver se eu consigo. Aí, agora sim. Agora sim, agora tá bonito. Filho. Ah, agora ficou mais bonito. Ah, eu vou deitar aqui, uai. Fica então, fica à vontade, aqui é o spa. Ah, Chico, então, Chico, voltando para governador Valadares, eu... Nossa, eu tô muito confortável aqui, uai. Você quer botar uma almofada aí para ficar mais alto? Vou pegar aqui da cadeira ali. Ok. Como assim? Da cadeira eu fico mais em pé com a coluna, é... né? Não, mas essa cadeira é ruim, ela é muito... Sente nessa aqui, porque... Pode ser. A sua... Não, deixa que eu sento aqui. Tá bom. Olha o sol, tá vindo sol até, ó. Oi? Tá vindo até um sol ali. Nossa, ó. Que maravilha, hein? Olha lá o solzinho. Espinho, tem desse? Vamos ver se ela vem. É. Vai lá. Então, Chico, falando pra você, então criado com minha avó, né? Minha avó me criou, meu pai também me criou. Os meus tios ajudam um tiquinho. Você, né? Teve um irmão da mesma mãe, do mesmo pai? Não. Tive um irmão, né? Meu irmão, por pai de mãe, ele... Né, perdi meu irmão chegou a falecer, fez um ano. E também tinha uma irmã gêmeas, uma faleceu, a outra ficou. Mora em Valadares também. E minha vida é isso aí. Aí de Valadares, em 2005, eu vim para São Paulo. Peraí, porque vocês fogem muito rápido da infância. Eu quero saber como que foi sua infância. Você brincava, você estudava. Ah, tá, vamos lá. Você ia pra roça, porque você falou que ficou uns anos na roça também. Sua avó e seu avô moravam na roça? Não, sua é pro pai de vó de madrasta. Ah. Aí eu fui pra roça em Açucena. Ah, tá, do lado isso, da madrasta. Isso, pro lado da madrasta. Aí lá na roça, lá eu aprendi. Lá sim, eu fui educado. Lá eu aprendi a educação verdadeira, viu? Foi lá que você aprendeu. Foi lá. Lá tinha que acordar 5h30 da manhã pra ir buscar cana, pra fazer café com caldo de cana, viu, Chico? Você fazia isso pequenininho? Nós moía, eu tinha o quê? 8 anos de idade, 9 anos? Ah, mas então você ficou até esse tempo. Não, eu fiquei uns 3 anos lá morando em Açucena, mais ou menos. Aí, nós buscar cana na roça, nós ia moer, buscar cana, amarrava no cipó... Levava lá pro engenho aqueles manual de madeira. De madeira? Aqueles de madeira. Aqui em São Paulo, esse engenho de madeira chamava-se escaçador. É mesmo? Lá chamava engenho. É, ué. É de dois? Tinha que fazer de dois? De dois, porque um empurrava e o outro torcia, né? É. Rodava o trem lá. Aí, nós ia colocava o caldo de cana na panela de ferro. Nós tínhamos que acender o fogo antes de buscar as canas. Acendia com sabuco, viu, Chico? É, que nem nós fizemos aqui antes de filmar, nós acendemos sabuco de mim, lá que é sabuco de mim. É, mas tinha banheiro nesse lugar que vocês... Tinha, mas aquele buraco no chão com a madeira, só ficava o buraquinho. Com a madeira. O chão era de madeira. Você chegava ali, aquele cheiro bom, né? É, desse modelo. Desse modelo. É, desse modelo. Mas limpava com o quê? Você lembra? Jogava água, cloro.
Não, a bunda, tô falando, o buraco. Papel higiênico, ué. Ah, tinha papel higiênico, tinha. Já, tá. Mas ia se lavar também, podia lavar. É porque você é novo, né? É, ué. É, é desse jeito, criança não... Não, ainda mais que antigamente a turma limpava com folha, ou com sabugo de milho. É que você falou... Ô, Chico, já fiz isso aí na roça, hein? Então, mas... Nossa, Deus do céu, hein? Isso aí, quem andou pra roça e não fez isso é porque tá mentindo, né? Porque fez, lógico. Já fiz isso. O cara tá na precisão ali, vai fazer em qualquer já lugar. Já matei fome com cana. É. Chegar assim, não tem nada, tinha que comer lá, tava longe. Pegava a cana, quebrava ela, batia ela no chão pra esborrachar. Isso. Pra esborrachar. É, batia no chão pra esborrachar ela e pegava a cana e ia comendo a cana, chupando a cana, ele até matar a fome. Mas você não passou fome de verdade? Não, fome de verdade. Isso não, aí era numa hora que você tava necessidade, longe. Necessidade, sou. Necessidade momentânea, né? Necessidade. Graças a Deus que eu passei, viu? Então, e essa família... que era da sua madrasta, né, que você ficou na roça lá, o que que eles faziam lá, como que era? Ah, a gente vivia da roça, uai, tirava leite normal, trabalhava na roça, cuidava, cortava os matos, coloia no meio do mato. Ah, tá, pra dar na picadeira. Pra... Não, tudo não foi isso, uai, não tinha esses três dias de roçar, não. Mas pra dar pro gado comer, o colonial, não era? Não, uai, nós fazíamos pra poder plantar, uai. Ah, então era pra limpar a terra. É pra limpar, pra plantar, mas tudo na foice, ué. Entendi, tá. É, então plantava pegou... milho, nós debulhava balai de milho. Meu Deus do céu, um trem grande desse tamanho assim, ó. Ah. Trem grande desse tamanho assim. Dois, três balai de milho. E aí se não debulhava, hein? Ah. Chicote de cavalo comia solto. Chicote de cavalo? Comia solto, hein? O que era? Chicote de crina de cavalo? Chicote de cavalo, aí. O que é chicote? Ah, chicote de dar no cavalo. É, ué. E aí se não trabalhasse, hein? Lá não tivesse ficar à toa lá, não, fi. Não. Não, aí. E outra, aí nós ajudava também. Só não apanhava café, mas ajudava a fazer as plantações. E todo dia tinha que trabalhar, só. Nós andava aí mais ou menos aí, o quê? Uns 10, 15 quilômetros a pé pra chegar na cidade pra fazer compra. Pra fazer compra. A pé. Andava nem em cima do burro, não, porque o burro já andava com a cangaia. Ah, é. E eles levavam coisa pra vender na cidade? Não, né? Uai. Não. Nós vivíamos só lá da roça. Jura? É, uai. Mas e como que arrumava dinheiro pra comprar as coisas se não vendia nada? O vô era aposentado. Ah, ele era aposentado. O vô era aposentado, isso. Entendi. Daí, o que vocês compravam na cidade? Conta aí. Arroz, feijão, o mais grosso, porque a carne na roça tem de tudo, né? Tinha, tem, né? Verdura, tem chuchu, tem uns trem tudo lá. Vocês tinham energia elétrica? Não? Não, tudo... Ah, foi bom você ter perguntado. Agora você me levou no profundo, hein? Então, nessa época era querosene. Querosene. As lamparinas de querosene. E tinha um lampião, mas só que a gente não acendia ele muito não pra economizar. Era gás. A gás. Tinha um lampião, mas a gente não usava muito não pra economizar. Entendi. Mas usava mais o querosene mesmo, mas nós brincava de madrugada, soprava pra fazer medo, né, com história de fantasma. Ah, então. Isso passava... Ah, tem uma coisa interessante, não sei se você nunca já fez isso, Chico, não sei. Gente, a gente pegava fezes de vaca e diluía e passava no chão, Chico. Ah, sim, eu já vi. Você lembra disso? Lembro. Não, muita gente fazia isso aí. Porque eu acho que dava uma proteção, assim, isso. Parece que ficava uma camada, ficava como um tapetinho, e, né? Desse jeito. E não cheira mal, não, viu? Não, não cheira. Não, e pegava barro branco pra passar no fogão. O bicho ficava branquinho. Branquinho. Nossa, Deus do céu. Eu pensei que você ia contar a história da assombração que você tava falando. Ah, então, lá na roça, lá, não sei se você lembra dessa época, né? Da época, você é dos anos 88, 89. Eu não lembro dessa época, eu sou 20 anos mais velho que você, cara. 25 anos mais velho. Mas não sei se você já escutou essa história. Vai. Eles falavam uma história na época do chupacabra, você lembra disso? Ah, lembro, lógico. É, o chupacabra. Rapaz, eu quando dava... famoso esse. Ficou aí, quando era 5h30, começando a querer escurecer, a gente não saía mais pra fora da porta da cozinha pra fora da varanda, não. Com medo do chupacabra. Medo, disse que ele abraçava a gente, jogava os trem dele aqui dentro, aqui, ó. É. E não tinha como sair, não. É. Mas chupar o sangue. Diz que era. É. Matava os animais, uai. Aí matava animal? Matava animal, aí a gente ficou com medo. Vi história também do meu avô lá pro pai da madrasta lá, contava que via bola de fogo. Sim. No meio dos. No meio, vinha assim, aquela bola de fogo, quando eu olhava assim, apagava, virava as costas, acendia de novo. Creia em Deus, pai. Você até é doido, aí. Mas você nunca viu nada, né? Não, nunca vi, não. É só de falar. Mas ele falava, ficava na minha mente, eu andava pra roça de ver. Aí quando eu chegava, tava chegando tarde da cidade, já era 6h30, 7h da noite, não dava nem pra ver, nem essa palma da mão. Eu ficava aqui na minha cabeça, eu ficava imaginando se tinha bola de fogo pros lados, procurando. Você ficava com medo? Claro. Claro. Criança, né? É. E nessa época você estudava, não? Estudava. É? Estudei. De até quarta série. Mas só. Como? Você morava longe da cidade ou tinha escola na roça? Não, eu estudava. Eu ia o final de semana na roça, era assim, eu ia o final de semana na roça e voltava pra cidade a pé, tudo a pé. 10, 15 quilômetros a pé.
Mas você tinha sapato, lógico. Tinha, ué, tinha sapato. Tinha sapato. Tinha. Então você passava a semana na cidade estudando. Isso. E depois, fim ia de semana, pra roça trabalhar. Servir de mão de obra. Servir de mão de obra, trabalhar. Eles matavam... Aí nas férias já ficava direto na roça. Nas férias era direto. Na roça. Até que idade que você ficou nesse vai e vem? Tem uns 11 anos, mais ou menos. Tem uns 11 anos. Você falou que estudou até o quarto ano, até né? Até a quarta série. E aí, a história, eu sempre pergunto para as pessoas, você já deve ter visto. Fez falta para você? Você acha que você deveria ter estudado? Fez falta? Mentir para você, não. Fez falta, fez. Chico. Fez falta. É. Muita falta, foi pouca, não. Tanto que agora... Eu me arrependo, meu pai sempre me deu conselho, sabe? Falei, rapaz, estuda, estuda. Eu não dediquei isso, não, viu, Chico? Você foi logo trabalhar. Não quis estudar. Ah, não quis estudar? Não, não quis. Falei, tô cansado, minha mente tá cansada, não quero mexer com isso mais, não. É. Aí eu cansei, não quis estudar. Mas, pela misericórdia de Deus, eu tô nem... Tenho profissão, estou bem sucedido, né? É. Trabalho, tenho meu emprego, tenho meus treinos, tudo. Sei se virar, né? Tem profissão, tem 3, 4 profissão. Quais são? Agora a primeira é o YouTube, né? O cara tem autoestima lá. É, uai, primeiro agora é YouTube. É. Motorista de ônibus, assim, de fretado, ônibus de viagem. Segunda, a segunda, padeiro. Padeiro. E pintou, só. E pintou, pintou de parede? É, uai, eu faço grafiado, faço marmorado, estranho tudo. E aí, assim, né, você veio aqui... Bom, nós vamos puxar o assunto já pra cá? Não, eu quero voltar lá pra trás. Você estava com 11 anos, seu pai querendo que você estudasse, você parou de estudar, né? Parei por conta própria. E o que você foi fazer? Normalmente eles exigem que a gente trabalhe, né? Uhum. Em vez de estudar. O que você... Então, quando eu entrei na empresa pra trabalhar de ônibus, eles não exigiam tanto. Ah. Quando eu entrei, há 10 anos atrás. Não, mas eu tô falando diferente, assim. O pai falou... É, deu conselho pra você estudar. Sim. E você não quis. Isso. O que, que você foi preencher o seu tempo com o que, então? Você largou a escola? Larguei. E foi pra onde? Foi pro mundo? Foi fazer o quê? É, primeiro eu fui pro mundo, né? Fiquei no mundo. Pode contar essa parte? Não sei. Parece que você tá fugindo dela, né? Deve conversar com o Xuxa, que é muito psicólogo, viu, gente? É. Psicólogo demais da conta. É, mas fiquei assim. Uai. Fiquei um tiquinho no mundo, né? Meio rebelde e tal. Então você saiu de casa? Não, saí de casa não. Fiquei em casa, mas fiquei no mundo. Mas é assim, eles permitiram? Até os 17 anos. Ah, meu pai é muita paciência. Meu pai é um mar de paciência. É, ele aguentou você. Nossa, assim, Deus, sem Deus estudar Deus. E sem trabalhar. Aguentou, mas cobrava, ó. Aí onde eu falei pra você que eu ia vender picolé, lembra? Ah, conta a história aí, então. Isso, aí eu fui vender picolé. Mas então você fazia alguma coisa? Ah, um trem qualquerzinho a gente fazia. É. Aí fui vender picolé, mas eu não deixava de varrer casa, eu não deixava de limpar, fazer almoço pro meu pai, fazia janta. Então tá, então. Isso. Alguma coisa você... Isso, não, a casa era minha, o serviço da casa inteira era minha. Ah. Todinho, aí 16 anos de idade, meu pai falou que vai começar a lavar roupa. Eu tava sendo estranho. Isso, vendia meus picolé, um carrinho de picolé, quando tava longe de casa, uma distância bem longe de casa... Aí eu bati a palma, né? Ô, fulano! Aí a mulher vinha me atender, eu mais um amigo meu, né? Que hoje não se encontra mais no meio do nosso meio. Aí nós ia... Nós tava com fome, Chico. Nós morávamos, tava muito longe de casa, vender picolé. Aí a gente batia a palma, aí a mulher vinha, né? Era hora do almoço, mais ou menos. Umas 11h30, 11 horas. Eu falava, seu dona, tem como você arrumar um prato de comida pra nós? Que a gente mora longe de casa. A gente vai arrar calçado, vai ao quintal da senhora, tiver um pedacinho de terra pra capinar, nós capina longe de casa, sabe? Aí ela pegava e colocava comida no prato pra gente. Às vezes sim, a gente colocava comida na sacola de mercado, nós comíamos com a mão mesmo. Tem gente que não dava colher. E depois voltava pra casa e levava sobre de frango. Pô, eu ficava tão feliz, cara. Eu não gosto de contar muito isso, não. Eu não gosto de contar muito isso, não, porque... Para mim foi uma vitória. Isso não foi um sofrimento. Foi uma vitória para quem eu sou no dia de hoje. Levava para casa, meu pai deve assistir esse vídeo e vai falar assim, realmente. Eu falava, seu pai, eu trouxe sobre de frango, eu ficava feliz, rapaz. Só aquela parte das costas que é só osso. Eu ficava feliz, mas feliz quando eu fazia aquilo. Aí meu pai falou para mim, agora você vai ajudar a pagar a água, a luz, você decide. Eu falava, pai, vou pagar a água, que é mais barato. Aí foi indo. Aí, 17 anos, eu saí do mundo, né, Chico? Saí do mundo, fui pra uma igreja, né? Fui pra uma igreja, saí do mundo onde eu vivia. Aí, meu pai, com 18 anos, meu pai me ensinou a profissão de padeiro.
Porque ele era padeiro. Meu pai é padeiro, uai. Até hoje. Até hoje. Mas só que tá aposentado, dizer, graças aposentado, a Deus. Né? É. Graças a Deus. Graças a Deus por isso. Pela vida dele. E aí virei padeiro, né? Quando eu te falei da profissão de padeiro agora. E ele foi, virei ajudante dele. Das 11 horas da noite às 8 da manhã, trabalhando acordado. Trabalhei 1 ano e 2 meses com ele. Horário chato, hein? Me quebrou dentro da padaria. Falei, agora você vai virar homem comigo aqui. Então você aprendeu mesmo. Agora você vai ver o que é produzir pão de verdade, com força. Aí aprendi a profissão com ele. Aí, meu pai foi em 2002, foi embora para os Estados Unidos. Aí fiquei sozinho, Valadares na casa, sozinho. Sozinho na casa. E sozinho. Aí fui pro monte, né? A gente da igreja costuma ir pro monte orar, né? E também, pra mim, é uma terapia imensa, gostosa. Aí fui pro monte orar. Aí uma senhora, bem moreninha, rapaz, bem moreninha, falou assim, me olhou de lado assim numa roda de oração, falou assim, eu posso te dar um abraço? Eu falei, pode. Eu peguei e falei pra ela assim, por que ele só tá me abraçando? Ela falou, eu olho pra você, eu sinto uma carência de mãe. Eu posso te abraçar, meu filho? Pode te chamar de filho? Eu falei, pode. Ela me abraçou. Aí ela pegou, fui visitar a casa dela, falei que eu tava sozinho na casa lá onde eu morava. Meu pai nunca deixou também de me dar apoio. Ela falou, você quer vir morar comigo aqui em casa? Simplesinho, que delícia de pessoa. Falei, nossa, seria muito bom, preciso disso. Aí fui morar na casa dela. Aí fiquei morando lá em 2005. Um amigo meu aqui em São Paulo me chamou pra vir. Aí eu peguei e decidi vir, ó, eu tô aqui sozinho mesmo, peguei e vim pra São Paulo. E hoje eu tô aqui na sua casa. Construí uma família, né? Claro, esqueci de falar da minha família. Tenho uma filha de 9 anos. Graças a Deus tem casa própria. E Deus deu essa vitória, né? Mas hoje eu tô aqui. Conheci o Chico Abelha. E conhecendo também, né? Virtualmente, igual o Chico falou. O pessoal aí que segue o Chico. E os não inscritos e inscritos. Sejam todos bem-vindos, né? Amamos todos. A gente ama todo mundo aqui, gente. A gente tem dessa com nós, não. A gente é feliz amando, não é? Não é com comer, com beber, é amando. Ô Simon, de onde vem esse nome seu? Porque escreve com A-Y, é isso mesmo? S-A-Y. Minha mãe, acho que é minha mãe que, vem, que negociou esse nome. Acho que ela aí. Que deu esse nome. Porque você lembra daquele filme daquele anãozinho? Não. Um anãozinho antigamente chamava Simon. Ah, minissérie. Chamava Simon. Isso. Ah, tá. Não, acho que era da época do MacGyver, estranho aí. Sei. Ah, mas é televisão aberta, né? É, televisão aberta. Aí ela pegou e viu. Aí emendou. Vinícius Simon. Ah, você chama-se Vinícius Simon? Vinícius Simon, é. Ah, olha só. Eu não sabia. Então, vamos falar agora da sua coisa da religião. Você falou que foi para uma igreja, né? A sua família tem que orientação religiosa que era? A minha família é católica. É, todo mundo é católico. Mas tem um, não, mas tem um tiquinho que é evangélico. Mas e como é que você foi? Através do meu pai. O seu pai já tinha ido? Isso, eu ouvia todo dia em casa louvores e o baile funk. O que, que é baile funk? Funk, uai, essas músicas de funk. Ah, baile funk? É, uai. Eu pensei que baile funk era alguma coisa. Não, eu escutava funk. Ele todo dia louvou em casa e eu funk. Ele louvou e eu funk. É. Ele falava pra mim, rapaz, sai dessa vida. Aquele conselho bem amoroso. Aí um certo dia eu tava andando na rua lá em Valadares, aí tinha um culto na casa de uma irmã, eu andando na rua de bermuda, lembra daquela marca HD, Fido Dido, esse trem? Fido Dido eu lembro. A marca HD de bermuda, ah. HD. Aí eu tava daquele jeito, boné, aí eu escutei um louvor, rapaz, não dá pra explicar aquilo não, cara. Pegou você. Pegou, cara. Aquilo me chamou tanta atenção, que foi tão forte, foi tão forte. Tava acontecendo um culto, é isso? Tava, eu escutei de longe, falei, nossa, que louvor bonito! Eu falei assim, ah, parece que alguém me chamava, vem pra cá agora. E meu coração abriu, transbordou. Aí eu cheguei no portão, fiquei no portão, tímido, né? Foi antes da senhora convidar pra você ir morar na isso, casa isso, dela. Isso, foi bem antes, eu tinha 17 anos. Uhum. Aí me convidou, eu tinha 22. Aí, Chico, fiquei no portão, chegou uma pessoa, falou, oi, tudo bem, jovem? Eu falei, tudo bem. É, entra aqui, faz uma visita pra gente aqui, seja bem-vindo, fui muito bem tratado, você sabe que nós, cancerianos, nós amamos esse cuidado, esse né, carinhoso. Meu Deus do céu. Aí, ela pegou e me chamou pra dentro, aí depois daquele dia pra cá, eu amei, me apaixonei. Como é a denominação da igreja você ia? Igreja Deus é Amor. Deus é Amor. Isso. Legal. Então, mas aí você também me falou que você continuou a sua vida espiritual. Continua, Chico. Não estou congregando.
Você não está com graça. Não, mas a minha adoração, meu amor a Deus é o mesmo, aí. É. Nossa, Deus do céu, é para abandonar isso não, aí. Inclusive, muitas pessoas, você me contou e eu também tive essa impressão, que vocês perguntaram, né? Você é pastor? É, eles perguntam porque... Você tem uma desenvoltura de pastor. Isso, falar, tem mesmo, né? Chico. Você quer escutar, você já sabe, mas você quer escutar o que eu falo, né? Não, sou. É porque é gostoso amar as pessoas, é gostoso abraçar as pessoas. Isso me deixa feliz, Chico. Isso pra mim é uma... Amar as pessoas, abraçar, beijar as pessoas, tirar o chinelo do pé, lavar os pés das pessoas, ver a necessidade e abraçar aquela necessidade. Você observar as pessoas, dentro dos seus olhos, enxergar quem está ali dentro, não o que está fora. E quando eu começo a fazer isso, aí as pessoas falam, aí você começa a trazer palavras daquilo que você está vendo dentro. Aí as pessoas falam isso para mim. Uhum. Apesar que a palavra me amadureceu muito, né? Palavra Sim. de Deus. Olha, nossa, tem tanto caminho para... Eu acho que você é uma pessoa que respeita muito seu pai, né? Nossa, Deus do céu, aí. É. Demais da conta. Eu percebo. Porque se eu não honrar meu pai, meus dias na terra não vai ser prolongado. Uhum. Então, como é que foi pra você, assim? Você... Vou fazer uma pergunta delicada. Se você quiser responder, você responde. Porque você não conviveu com a sua mãe, né? Não. É, algumas pessoas podem guardar uma mágoa de ter sido abandonado, né? Porque a minha mãe não ficou comigo, Sim. né? Como é que você resolveu isso dentro de você? Você quer falar sobre isso ou quer, prefere não? Eu fui curado, Chico. Fui curado. No começo de adolescência, que a gente é muito vaidoso, muito rebelde, eu tinha uma certa mágoa, assim. Uhum. Mas depois a gente foi amadurecendo, depois que eu fui pra igreja, eu fui amadurecendo e fui... O próprio Deus foi me amadurecendo, tem que amar. Independente de qualquer situação, aí. Pode fazer exceção. Uhum. Independente de qualquer jeito. Aí eu comecei a ir na casa dela, aí começava... Ah, isso que eu perguntava, então você ainda conversa com ela? Converso até hoje, dou atenção pra ela, uhum. Não posso desonrar não, porque senão meus dias não prolongam na terra. E a relação de vocês, como é? Hã? E a relação? Não, eu sou homem de coração, dou bênção meu pai, dou bênção minha mãe. É. Nossa, Deus do céu, uai, até pro céu, aí. Mas converso com ela, faço chamada de vídeo, vejo ela, desabafo pra mim os problemas dela. Ah, é? Vocês têm essa conversa? É, eu amo dialogar, aprendi muito com meu pai. Esse diálogo que nós está tendo aqui é uma coisa que eu aprendi muito com meu pai. Ah, então. Isso é o que eu queria saber. Seu pai que já... Tipo... É dialético que fala? São pessoas dialéticas? Ah, eu dialéticas? Não sei. Não, não sei o nome disso. É, né? Assim. Para mim é conversa de verdade. Conversa que vale a pena, isso. Sabe? Vamos falar do que tem dentro. Verdade. Tirar as máscaras, fantasias. Verdade, e vamos verdade. Ao que interessa. Concordo plenamente. Então seu pai tinha essa conversa sempre com você? Diálogo o dia inteiro. Desde Chico. Criança? Era incansável. Não. Meu pai sempre foi incansável. Meu pai sempre conversava comigo de maneira mansa. Rapaz, ouve o seu pai. Cara, não vou nem falar como pai, vou falar como amigo. Isso. É. Me ouve, rapaz, você vai se dar bem na vida. Ame as pessoas. Trata as pessoas bem. Faz o bem para as pessoas. Rapaz, não desmerece as pessoas. Rapaz, você vai conquistar espaço para a sua vida. Ame as pessoas, usa a força do seu sentimento, arranca do fundo do seu coração. Se esforça para isso, não desmerece ninguém. Não coloca que você está acima das pessoas. Sempre serve as pessoas. Meu pai sempre dialogou comigo essas coisas. Meu pai até hoje fala isso para mim. Até hoje? Até hoje fala isso para mim, Chico. Não cansa. Ele não cansa. O dia do aniversário dele, qual é? 12 de junho, faz dia 13. Então ele é geminiano. Dia 13. É. Ele faz dia 3 de junho. E dia 12 é o dia dos namorados. Dia dos namorados. É. Então não é difícil esquecer, não. É, verdade. Que bom, cara, muito legal. Então, Simon, você, né? É, depois que você falou que não congrega mais, o que que fez você sair, né, desse convívio aí de congregar e frequentar as igrejas? Pode falar genérico, vai, não precisa entrar em detalhes assim. É, Chico, a gente fala pelo lado positivo, que eu acho que deve ter, né? É, então eu falo os dois lados, senhor. Fala. Falo, não tem dessa, não. É. Posso mentir, não? O que que acontece? É, existe o lado negativo na nossa vida e o lado positivo da nossa vida. Em qualquer situação, isso é dentro de família, dentro de igreja, isso é dentro no canal no YouTube, nós em redes somos humanos, sociais, né, em tudo que acontece. É verdade, Chico. E... Como eu disse para você, sou um rapaz assim, muito familiar, muito sentimental, gosto muito de abraço, uhum. beijo, essas coisas, próximo, tá próximo das pessoas. Eu tenho que aprender a suportar isso, é uma coisa que eu não tenho aprendido. Eu tenho buscado força em Deus isso.
Quando eu perceber que alguém assim, tá me desprezando, me desmerecendo, aí eu tento grudar na pessoa de novo. Eu tento grudar na pessoa. E se fosse só membro de igreja, pra mim eu aguento suportar, mas o ruim é quando vem de cima. Cima é o quê, patrão? Líder. Líder. Ministerial. Ah, entendi, tá. Aí quando vem de cima, mas só que a nossa força tem que estar em Deus, lógico, a visão, o foco tá em Deus. Uhum. Só que a gente é ser humano. Uhum. Aí eu falo, ah, eu vou sair, não dá pra me ficar aqui não. Eu adorando ali, eu vou adorar a Deus em casa e junto com a minha família. Mas eu pretendo voltar a congregar, tá? Ah, você pretende? Pretendo, uai. E você encontra outras pessoas assim como você? Assim, feridas? É, é. Demais da conta. Que não congregam pelos... Muita alma, Chico. É. Muita alma. E aí vocês têm uma identificação com eles, vocês conversam? Tenho, conversa. Chico, a coisa mais gostosa de fazer é que nem Jesus fez. As pessoas deveriam ser assim, os líderes, e até, não só líderes não, né? Generalizar não. As pessoas deveriam se esforçar para isso. Quando Pedro cortou a orelha do soldado, quando o soldado ia pegar Jesus para prender Jesus, Pedro foi lá e cortou a orelha do soldado. Jesus não foi ofensivo com aquela ignorância, com aquele ódio, com aquela proteção mundana. Ele olhou para Pedro e falou assim, Pedro, guarda a sua espada, quer dizer, guarda a sua ignorância, guarda a sua raiva, o seu ódio. Eu vim porque tem propósito, né? É necessário que aconteça. Jesus, sabendo que o seu inimigo ia te pegar para levar na cruz, ele vai lá e pega e faz um milagre. Nós deveríamos fazer isso com os nossos inimigos. Fazer milagre. Jesus, sabe como que Jesus cura a gente? Como Jesus salva a alma? Fazendo milagre. Boas ações. E nós deveríamos ser assim. E se roçar para isso. Então, o que eu penso assim, essas pessoas, que, né, esses líderes que representaram esse desafio e você se retirou, né? Talvez eles não estão lá justamente para a gente trabalhar algumas virtudes dentro da gente. Falaram isso para mim já, Chico. Já é verdade, te falaram, então. Para mim ser curado. Tolerância. Isso, concordo. Compaixão. Concordo. Não é? Concordo. Então, bom. Mas a carência de criança é muito forte. É, porque daí mexeu com seus conflitos internos, né? E aí você... Muito forte. Bom, mas vai chegar a hora então. Porque eu acho que você já está meio consciente, né? Ah, graças a Deus. De qual é o seu trabalho que você tem que fazer, né? Isso. Então, Simon, uma pergunta que me ocorreu agora, assim. Sim. Você leva um pouquinho desse seu lado, né, de... brincando, pastor, dentro do canal? Ou você foca só na coisa rural mesmo, da roça? Não. Você fala lado de pastor? Não, eu tô falando assim, porque você tem uma vivência espiritual, né, que ela tá com você. Missionário. É. Missionário, amar as pessoas, abraçar as pessoas, eu levo pra dentro do canal. É, não tô falando você fazer proselitismo. Pra não, minha, não, não, não é prego pra ninguém. Não é isso que eu tô falando, mas transparece no seu canal isso? Ou você dá foco só no, naquilo que... Não, eu gosto de deixar transparecer, me sinto cê bem. Você gosta, né? De quem você é também, é, né? É, o escudo pra mim, uai. Ah! Muito bem. Uhum. Um canceriano eu gosto que se auto-observa. É um escudo pra mim. É. Tá ali conversando com as pessoas. Ah, acho que, é o jeito que eu tô conversando com você, uai. É. Legal. Isso. Então, mas você puxa pra esses lados também nessa conversa? Puxo bastante. Eu acho que é por isso que você se inspirou no meu canal, porque eu também gosto de fuçar as pessoas, uhum, né? Isso é gostoso. Das profundezas. Descobrir as pessoas e depois, no final de tudo, quando você descobre, você vai lá e abraça e dá um beijo. Já entendi. Eu acho que você teve uma grande identificação mesmo com o jeito, uhum, que eu filmo, o jeito que eu faço. É. Já entendi a história. Escuta, tem alguma coisa que a gente deixou de falar? Você quer falar da sua esposa, como que você encontrou? Verdade. Acho que é legal falar dela, isso, né? Isso, vamos lá. Vai. A minha esposa, quando eu cheguei aqui em São Paulo, em Valinhos, na cidade de Valinhos... Ah, ela é paulista. Isso, ela não, é, é paulista. Isso, é. Ela é paulista. Cheguei em Valinhos, aí em 2007 namorei ela. Aí nós largamos. Né? O que que atraiu você nela? Humildade. Humildade. Que a aparência vai acabar mesmo. Isso aí vai virar barro mesmo. Tem jeito não, ninguém escapa disso não. É. Então eu falei assim, eu preciso de ações, eu preciso de comportamentos e ações dentro da minha casa, de uma mulher que cuida de mim. Preciso amar uma pessoa que cuida de mim. Né? Porque a aparência não cuida. O que vai cuidar as ações dela, vai permanecer. O legado para mim é ação. Uhum. Né? Por isso que é oração. Orar sem ação é em vão. Então o que acontece? Aí eu percebi nela aquela mulher humilde, que cuida de mim. Nossa, ela cuida de mim. Um dia eu tava em casa assim, casei com ela, né? Sou casado, tenho uma filha de 9 anos. Ela frequenta alguma igreja, não? Frequenta. Ah. Aí
Eu peguei... Ela congrega, então. Isso. Tá. Aí eu peguei, fiquei parado assim dentro de casa, olhando pra ela assim. Foquei minha mente em Deus lá no céu, fiquei olhando pra ela. E ela olhava pra mim e falava assim, você quer que leve alguma coisa na cama pra você? Eu olhava assim, não, obrigado. Eu sentia aquilo como se fosse uma humilhação. Eu falei assim, eu tenho que levantar, uai. Ela queria cuidar de mim. Eu falei, mas eu tenho capacidade de levantar da cama e ir lá e pegar. Já basta que ela já fez o chá. Eu queria ser grato, né? Não, amor, pode deixar, eu levanto e pego. Eu já sou grato porque você fez. Ela é muito preocupada comigo, Chico. Você sabe que isso pra mim é bom, né? Sim. Então, muito preocupada, muito dedicada comigo. Eu também faço tudo pra ela. Eu sou grato demais à minha esposa. Faço tudo pra ela, Chico. Eu faço tudo, tudo. Eu falo pra ela mesmo, olha, eu faço o que você tiver no meu alcance, eu faço pra você, uai. Gente, você é mãe, você é tia, você é esposa, você é amiga, você é tudo pra mim. Tudo pra mim, Chico. Porque um dia eu falei pra ela, eu era mais magrinho, bonitinho, né? Hoje eu tô gordinho. Aí eu peguei e falei pra ela, você tá vendo como é que as aparências acabam? Você tá vendo como é que os trem vai acabando, vai deteriorando? Tá vendo como é que tudo acaba? Você tá vendo que permanece o legado das ações? É o comportamento, é a observância e preocupar em servir. É isso que eu quero pra minha vida. Mais do que isso, não. Comer meu arroz, feijão, ovo frito, tinha que ter boas pessoas e pô, meu calor. Você já puxou pro lado que eu ia puxar mesmo, né? Você já falou um aspecto da coisa. É. Mas eu quero que você me fale dos seus planos pro futuro. Ah, tá. As coisas mais concretas, né? Ai, vamos lá. Você quer ser bem sucedido no YouTube, lógico, esse aí. Isso é do ser humano, né? Isso é do ser humano, isso é da carne do ser humano, do ego ser humano. Né? Mas ser bem sucedido não na maneira de grandeza, na maneira de vanglória. Não, mas eu vou falar uma coisa pra você. Ser bem sucedido pode ser você conseguir exercer sua missão. Isso. Porque você tem uma missão, cara, é visível, assim. Tanto que você se identificou comigo, que eu também acho que esse meu trabalho é uma missão. Sim. Então, eu acho que se, no momento que você perceber que você está alcançando as pessoas, sim, isso é o sucesso, entendeu? Isso. O dinheiro vai vir como consequência, filho. É, isso. É aí que está o segredo. Aí que está. O segredo é querer crescer no YouTube. Fazer missão. Uhum. E o dinheiro virá para você virar conseguir... Virar missão. Fazer missão. Fazer a missão. Esse é o meu sonho. É. Legal. Desejo do meu coração. Chegar na casa de um pai de família, e chegar lá e ver que só tem um arroz, assim, não falar nada, sair caladinho, ir lá no mercado, pegar o dinheiro que eu receber de YouTube, apesar que não recebo ainda, mas um dia Deus vai me abençoar. Chegar lá no mercado e fazer uma compra, assim, de 1.000, 2.000 reais. Falar, gente, preciso passar 3 meses aí, viu? 2 meses aí, ó. Fica à vontade aí, pagar água e a luz tudo caladinho, sem eles perceber. Eu não quero que ele saiba que é eu que fiz isso. Legal. Eu detesto isso. Eu não gosto disso. Não, eu peço alguém pra fazer no meu lugar. Eu vou no mercado, fazer a compra, peço o táxi pra levar. Aí é bacana. É. Bom, essa é uma parte. É uma parte do sonho. Mas tem outras partes também, não tem? Ah, eu pretendo conhecer o Brasil, o Nordeste, gravar vários vídeos, né, pro canal, tanto também como o canal Chico Abelha, como o canal Fogão de Minas. Nós estamos vendo uma parceria aí, né? Isso. Gravar o Brasil inteiro. O Brasil inteiro. Pro Chico Abelha, ué. E pro Fogão de Minas, ué. Legal. Mostra, mas gravar de que sentido? Aqui que nós falamos no começo do vídeo, hein? Mostrar quem é a pessoa que mora ali na roça. Quem é aquela pessoa aqui dentro que tá na roça? Tá escondida lá que o Brasil esqueceu. Que o povo esqueceu. Quem é aquela pessoa que tá lá no meio do mato, abandonado, esquecido? E revelar essa pessoa. Nossa, é gratificante demais. Pois é. Nossa. É isso aí. Esse é o meu sonho também. Esse é o seu sonho também. No YouTube também. Que legal. É. Mas assim, você não quer ter uma terra pra você morar na roça, né? Na canastra. Chico. Tem isso. Foi bom, parte, você, foi, né, bom você ter perguntado. Posso falar então? Uai. Então tá bom, senhor. Cheguei da canal esses dias, quem acompanha o canal Fogão de Minas viu lá, você no Instagram. Fez vários vídeos, muito legais. Isso. Chico até, né, Chico, a gente até compartilhamos um vídeo pra você, né? Sim, tem dos três lá. Três. É. Aí o que acontece, vai ter vários. E fui em Delfinópolis, na Serra da Canastra, gente. E compramos um terreno lá, né? Compramos um terreno lá de 500 metros. Com a ajuda do seu pai, é, né? É, compramos com a ajuda do meu pai, me perdoa, com a ajuda do meu pai. Eu fui o mentor, né? Financeiramente foi meu pai, mas eu fui o canal de bênção. Chegando lá, compromisso terreno, a gente pretende montar uma pousada. Uhum. Uma pousada.
Se a abelha quiser ir lá, tá, as portas estão abertas, e demais pessoas, né? Nem, tá abertos. E a gente quer uma pousada lá para mim poder morar na roça. Pra ficar É mais uma perto. cidade roçaliana, viu, Chico? Roça Liana. É, eu aprendi isso com meu pai. Seu pai fala isso. Vale, nós somos Roça roçalianos. Liana. Aí eu peguei e nós compramos que lá a gente tá pretendendo montar já uma pousada lá, sabe? Fazer devagarzinho. Sim. E para futuramente, Deus abençoe, eu ir morar lá, na Mas canastra. essa pousada vai ter algum diferencial ou vai ser? Fogão de Minas, o nome dela. Esse é o diferencial. Não, o diferencial é o amor aí. Bom, A lógico. matéria não é tanto diferencial como sentimento de amor, né? É. Mas o nome, né? Fogão de Fogão de Minas. Minas. Vai ter É um pousada, fogão fogão de no Minas, meio velho. da cozinha lá. Então, nós estamos Por tratando de fazer. favor, Aí eu Simon. pretendo fazer uma Não, parceria com um restaurante. não me Eu estou decepcione. conversando com meu pai se futuramente, né? Se ele, caso ele aprovar, a gente fazer uma parceria com um restaurante e o restaurante ficar na responsabilidade da alimentação, do café da manhã e alimentação. A gente ficar só com os Só quartos. com os quartos. Isso, menos porque eu quero viver mais roça. É Eu, porque é, é. comida Isso. prende. Nossa, Deus do céu aí, você tá É. doido? E a sua esposa está de acordo? Nossa, Como é o Deus do nome céu dela? aí, Como é o nome? Jaqueline. Jaqueline. A Jaqueline está Isso. de Nossa, acordo. Deus do céu aí. Ela quer isso também. Nossa, mais da conta. Ah. Peraí, você não falou, você tem uma filha de 9 anos? 9 anos, Kemily Paz. Kemily. Tem que falar dela também. Então, minha filha é. E ela? Está estudando? Tá estudando, futuramente pretende pôr no inglês, Uhum. né? A gente faz planos para os filhos, né? Cuidado com esses planos, viu? A gente faz plano assim, a gente quer o bem, né? Olha o É. sol saindo de Esse é o conforto. melhor plano, querer o bem. Olha o sol tá saindo Como mesmo. isso vai acontecer? E pretendo estudar ela, tudo na minha filha. É um amor de pessoa. Nossa, não fico fora de casa assim, meu Deus do céu, hein? A voz dela, pai, eu tô com saudade, eu começo a chorar. É desse jeito. Mas ela, nossa, é um grude em mim. Que Eu também legal. sou, eu sou pior do que ela, né? Eu sou mais É. criança do que ela. Até 9 anos eu sou mais criança do que ela, imagina? Que bom que você conservou essa É. pureza ainda. Escuta, você falou, comentou ontem comigo que você tem vontade de estudar. Eu estou equivocado? Você não ia fazer uma faculdade, alguma coisa? Não. Ah, tá, lembrei. Lembrou? Vontade de estudar, eu vou falar um tempo pra você. Eu não tenho escola, né? Assim, estudo. Eu não quis estudar mais. Eu também não quero mais, não. Mas tenho uma mente aberta pra prosperidade. Que Deus abriu a minha mente. Mas vamos lá. Eu tenho vontade de estudar, assim. Eu tô estudando já. Eu tô no Google estudando. É, como você fazer vídeos, fazer roteiros, fazer dramas, estudar dramas dentro de um vídeo. Agora eu amo papéis. Entendi. Papéis. Eu amo, eu tô apaixonando, tô pegando uma vocação por isso. Isso tá grudando em mim igual carrapato. Eu acho que você vai fazer um vídeo de ficção, de repente, uma De história. roça, só. Nossa, o meu sonho. Isso tá dentro de mim, ninguém É. arranca isso, Chico. Ó, de repente eu quero participar dessa história também, que eu Mas só que eu gosto. quero fazer isso aí é no meu coração. Lá no final do Brasil, lá no Nordeste mesmo, Sei. lá no sertão, lá no final de tudo. Eu quero fazer isso com uma pessoa bem simplesinho. Sim, e Mas eu não quero com ser uma. atores, né? Não, ah, Chico, parabéns pra você, É, mas é uai. isso, é. Isso. Mas eu quero ser bênção também na vida daquela pessoa. Entendi. Eu quero ser bênção. Eu quero Tá, ajudar também. beleza. Entendeu? Mas é o Legal. meu sonho fazer um filme. Pegar uma pessoa aí, tipo um filme, um mini filme. Pegar aí, pegar uma pessoa aí de um casalzinho mais ou menos uns 80 anos, 70 anos, 75, e eu quero a história dele desde quando saiu da barriga da mãe até o dia que eu tô gravando. Que legal. Isso. É o Ah, meu sonho. bacana. É o meu sonho. Gostei. É. Ô Simon, acho que foi legal. Nossa conversa tá boa. Ficou bom, né? A conversa agradável, né? É. Educativa, amorosa. É canceriano mesmo, hein? Escuta, vamos terminar o vídeo? Uai, vamos, só. Vamos, né? Vamos. Tem alguma coisa que você gostaria de falar? Nós já falamos do seu Tem canal. uma coisa para falar que é Vai estar na importantíssima. descrição, aqui embaixo, vai estar aqui em cima no card também. Diga. Tem uma coisa para falar que é importantíssima. Eu aprendi isso com meu pai. Sempre seja grato às pessoas que estendem a mão para você. Quero te agradecer, Chico. Obrigado por essa oportunidade de estar na sua casa. Dormi aqui. Almocei ontem. Brinquei, sorrimos. Fez Aprendi, comida. dialoguei. Fez um trenzinho para comer um mexi de ovo aí agora, que vocês viram aí, no café da manhã. Fizemos chá. Isso para mim é família, isso para mim é gostoso. Pra mim. Família, é Dinheiro, isso dinheiro não aí. paga isso nunca. Dinheiro não Com tem poder para certeza. isso, né? É, não E tem. quando tem poder é falso, é enganador. É. É. E quando tem, engana.
Mas o que vem de dentro, sem finanças, sem nada. É muito mais gostoso. Nossa, Deus do céu, né? Aí. Isso é verdadeiro. É o que vale, né? Nossa, Deus, aí. Sou muito grato a você, Chico. Obrigado, coração. Deus continua abençoando você, sua mãezinha, que nós vimos o vídeo dela lá, né? Branquinha, bonitinha, né? Bolha azulzinha também, né? É. Deus abençoe vocês aí, toda a família, sua esposa, né, Adriana? Todo mundo aí. Amém. E muito obrigado por essa oportunidade. Agradeço igual. E os inscritos do canal do seu também. Você tá assistindo aí essa paciência toda? Ô Simon, ali atrás tá uma paisagem tão bonita, cara. Olha, eu vou filmar aqui pra vocês verem que o sol tá saindo. Você não quer cantar um hino pra nós aqui, cara? Um louvor? Se você sentir. Porque olha, tá tão lindo ali atrás. Eu tenho que mostrar pra vocês. O que você acha, Simon? Tá sentindo ou não? Boa, eu quero um pedacinho. Nossa, que lindo, né, Chico? Não tá bonito, cara? Meu olha só. Deus do céu. Essa é Mantiqueira, né, uai? Isso é Mantiqueira. Essa é Mantiqueira, essa lagoa linda aí. Então, vou cantar um pedacinho, então? Um pedaço, pra nós encerrar o vídeo. É. Gente, eu não sou bom pra cantar, não, viu, senhor? Mas vamos lá. Sem Jesus não dá, você não vai conseguir. Não adianta nem tentar, você pode se iludir. Ele é a alegria do aflito, levanta os que estão caídos e dá forças pra lutar. Sem Jesus não dá, sem Jesus não dá, você não vai conseguir. É isso aí, Chico. Beleza. Bom, a gente tem que dar um abraço agora, né? Vamos lá. Ô, Chico. Obrigado, Simon. Deus obrigado. Abençoe grandemente, obrigado. É nóis. Amém. Vamos pro mundo com essa energia boa isso, nossa aí. Maravilha, tudo de bom, aí. Sucesso pra você, cara. E pra você também. Porque eu acho que você tem todas as condições, viu, cara? Obrigado. Vamos lá. E pra você também. Pronto. Agora eu vou tomar meu café. Ai, Chico. Que eu levantei, esse cara já falou assim, já tem um roteiro pronto pra fazer meu vídeo. Eu falei, opa, então tem que pular dentro. É, uai. Ha ha ha.